Que piada velha. Patas de cavalo, dança de cavalo. Mas não é o cavalo. Dança de galinha, o chuchu chacoalhando e olha o coca-coca começando. Você destruiu o meu ovo. Tá na hora do cocoricó. Tá na hora da tudo do chuchu. O Jus Magaita bicharada no vocal, uau, cantando rock and roll, cocoricó. O Jus Magaita bicharada no cocoral, cocoricó, cocoricó. Que merda, cocoricó. Ronaldinho, sucesso! Dolly, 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 dolly,
Ana Rodrigues, fala aí, minha querida. Passaia, basta esquentar um pouquinho e olha que nesses dias tem feito um calorão danado que o pessoal já procura lugares para se refrescar. Foi o que aconteceu com um jovem no final de semana, mas o passeio quase terminou em tragédia. Esse jovem ficou ferido na cabeça depois de escorregar em uma pedra ao tentar pular em uma cachoeira na trilha do Itupava, em Quatro Barras. Socorristas do SAMU que estavam no local ajudaram no atendimento e para o resgate foi necessário, inclusive, uma aeronave do Batalhão de Operações Aéreas. Mais sensato dos três, simplesmente... Não é possível. Olha o pinto caindo. O piano no fundo. Meu Deus, meu Deus. O pinto.
pinto. Nem fudeu. O pinto! Não é possível. Não é possível! O pinto fez uma queda de 738 metros e continua vivaço! Ei, mano, você tá me tirando de dar uma cabeça, não? Ir tão rápido pela vida que alguém precisasse atirar um tijolo para obter a sua atenção. Deus tem várias maneiras de falar. Algumas vezes, quando não temos tempo de ouvir, ele tem de jogar um tijolo. Estou sentindo uma treta! O que está... Sai daqui, sai lazareto. Porra, não faço mais amizade com vocês, não. Ai, socorro, sai, ai. Sai daqui, seu demônio, morre. Morre, cachorro, morra, socorro.